aqui, ó, mostra o processo de erosão com relação ao solo desprotegido. Veja, veja a importância do sistema radicular para segurar a terra, né? Olha aqui. Então, o princípio da mata ciliar é exatamente esse aqui: sustentar o solo. Aqui está totalmente protegida, mas assim mesmo ela ainda está ainda ocupada. Provavelmente isso aqui ocorreu um processo de cheia, né? Que varreu isso aqui e descobriu a raiz. Pronto. A gente está aqui no encontro, né, do Rio Salgado com o Rio Jaguari, né, comunidade de Mandacaru. E aqui a gente vê a questão do impacto no que diz respeito à atividade humana, somente sacolas plásticas, né? Latas de cerveja, plástico, foto. Caracterizando aqui que com certeza isso aqui é um utilizado como área de lazer, né? Mas as pessoas ainda não conseguem ter consciência de que o ambiente ele tem que ser preservado. Né? A gente já vê um processo de eutrofização, né? Aquelas plantas ali significando que existe alguma concentração de matéria orgânica. E esse aqui, esse bicho aqui? Um processo de erosão mesmo. Ocorreu a retirada, né, da mata. Você vê aí o pessoal captando água ali. Mas observa que já ocorre uma recuperação. Saldanha, você viu isso aqui, Saldanha? O quê? Só no canal. Ó, só tem, né? Tu tá vendo aí? Tá se recuperando, né? Ó. Olha lá. Como assim? Ela se recuperando. Ah, o quê? Isso aqui ocorreu, ela está naturalmente se recuperando. Não, isso aqui é a manjerioba do Pará, mas ela não é da nossa região não, ela vem fora. No caso, ela foi plantada por alguém, foi? Foi plantada por alguém ou então veio através da cimento, né? Trazida por vento, por algum. Ah. Eu não sei se tem bicho que comer ela, mas eu resisto que tem manjerioba do Pará. Bote. Manjerioba do Pará. Manjerioba do Pará. Ela mexe aqui. Aplicação medicinal. Eu não conheço a aplicação medicinal, eu conheço ele sendo melífera, uhum. E as abelhas, que nem diz a historinha na florada dele para... Potencial melífero. Potencial melífero. Faz parte do parque. Então essa se explica, por exemplo, na época de seca, a tendência é que as abelhas, os enxames venham tudo para perto do rio, porque ela tem garantia de água e tem garantia de alimento, né? O pólen próprio. Em 2008, aqui já está diferente, está bem pior. Tá pior, tá pior. 2008 não tava assim não. No caso, há mais lixo do que na época que vocês passaram em 2008. É, mais lixo. Agora, a profundidade é grande aqui, né? É, a profundidade aqui vai ficar na parte do 2 metros. Vamos lembrar. A questão da degradação do Rio Salgado com o Rio Jaguaribe. Sobre também o aproveitamento do lixo, a reciclagem do lixo, o reuso do lixo e a redução do lixo também. Que se encontra muito aqui junto e com a mata, né? Exatamente. A preservação da mata. Aqui é o seguinte, vocês já têm bons parceiros aqui para trabalhar. Vocês já têm... Anselmo? Oi. Peraí. Vocês já têm bons parceiros para trabalhar. Vocês têm o professor Anselmo, que além de ser uma pessoa que gosta de fazer reaproveitamento de lixo, o reaproveitamento... do PET e de tudo. Agora, o que cabe a vocês é fazer cursos de preparação para trabalhar com o meio ambiente e realmente abraçar a causa. E também criar uma ONG também, que essa ONG dê suporte ao trabalho. Agora, o que eu não estou entendendo é esse fogo. Então, por que queimaram isso aqui? Era porque queimaram, para fazer o raleamento para os bichos entrar. Você acha? Foi? Foi. Mas aqui quase não tinha. Olha só, aquela árvore ali. Então foi para tirar alguma abelha que tinha aqui dentro. Agrotóxico. Vasilhame de agrotóxico. Não dá para identificar que tipo é, mas
A embalagem é de agrotóxico. Dentro do rio. Da outra vez que nós fizemos, nós chegamos em conta. Opa! Tem a marca aí. Não. Da outra vez que nós fizemos, nós encontramos um e já com o resto de veneno dentro, né? Tira uma foto. São, o que aconteceu? Talvez, com certeza ocorreu um matamento provocado pelo homem. Veio aquela enchente, né? Uma enchente. Assim que a enchente baixou, acumulou areia. Tá? Acúmulo de areia. E você vê que essa é a parte mais baixa, né? Então, com a chuva, ó, lá, protegida, a tendência natural é essa água descer tudo para cá. E aí vem segmentos, né? Segmentos. Cuaçu, né? É, bateu a foto? É, no caso, a aplicação medicinal dela. Rapaz, o povo usa muito a tomar a casca dele de molho. Ele serve para várias coisas, tá? Dizem que serve para inflamação no organismo, dizem que é bom para evitar esse negócio de doenças cardíacas, mas eu não tenho bem conhecimento da aplicação dele, não. Certo. Aí é o segundo agrotóxico encontrado aí. Deixa. Esse parece ser mais recente, né? É, esse mais recente não dá pra ali não. Nós temos outro. Isso é provável que as águas do rio estejam ficando contaminadas, porque os vasilhões de agrotóxico, os produtores não têm aonde recolher e pegam e jogam dentro do rio. Isso é um grande problema, tanto para contaminar o solo como as águas. Aqui nós estamos tá fazendo água, uma, né, pesquisa aqui à beira do rio Salgado sobre a vegetação. Tá vendo, ó? Os animais silvestres. Cobertura. É. A gente já tá vindo lá. A gente tá vindo lá da passagem mal olhada que tem. No Mandacaru. Não, mas demora ainda. Não... É Mandacaru, é. Pegamos cada cansação, viu, ó? Exatamente. Então a gente tá fazendo uma pesquisa aqui. Aqui já é o quê? Aqui é Forquilha, mas chama Mandacaru por causa da energia. Dá um zoom naquela parte que tá ali, cobertura ali. Né? Cortou muito ciumento carregando água, pessoal. É, nós carregamos, eu mesmo. Tá vendo? Comendo a senhora. É a questão da eutrofização, né? Podemos dizer assim, mas o que a gente vê é o seguinte, isso aí não é comum, né? Água corrida, né? Uma corrente. Mas ali tá a represada, então ela... Jogaram a vaca. Jogaram. Jogaram. E a gente ia pra raiva, falar na raiva, né? Não fumo por causa disso. Como foi? Não, deixaram deixar passar. Como foi? Pegaram um boi lá em cima, nos corpos, morreu esse boi lá. Puxaram, jogaram dentro da água. E deixaram um rolo de dia. Aí foi que o pessoal se reuniu, aí puxaram ele e desceu aí. A gente ficou sem apanhar água. Água pôr de pôr, horrível. De pôr. Aí pra baixo mesmo, no gancho do rio, tem o cavalo morto dentro da água. Mas leva água mesmo, a água maior sem bolseira. Mas isso agora? Agora poucos dias morreu um cavalo aqui pra baixo. Jogar. Vai descer aí todinho. Pois é. Nós estamos descendo aqui de rio agora. Tem passagem aqui até o encontro do rio Salgado. Agora você tinha que ir por dentro das roças, né? Até sair lá, né? Pode entrar aí, ó. Aí, ó. Aí a senhora vem todo dia pra lavar? A senhora todo dia lava roupa aqui? Todo sábado. Tá no da pauta trilha? Não, porque a outra a gente passou aqui, fácil. Olha o cara pulverizando ali, ó. Olha lá. Sem proteção nenhuma. Só com a bomba costal e acabou-se. E isso, essas coisas não tinha, né? A questão de estar cercado e estar... Não, tinha não. Tem que cuidar com a eletricidade aí, cara. Tá vendo que não, nem tá usando máscara, não? Nunca foi no centro de uma banda, não? Foi de gesto. Não. Qual é essa comunidade aqui? Aqui é Forquilha. Pois é, quando chega as leibaras, a ela deixa umas leibaras, né? Mostrando o efeito, né? Da não cobertura do solo. O solo fica totalmente desprotegido.
tudo indica que ocorreu aqui algum processo erosivo, quem sabe foi até um cano desse que estourou, que abriu tudo, ó, e saiu rasgando, né? Olha, ali a gente vê o exemplo, né? O papel do sistema radicular da planta, olha como é que ela faz, ó. Segura a terra mesmo, ó, tá vendo? Se bem que aí não tem como segurar, mas o solo tipicamente arenoso, né? Olha que interessante, ele segurando aqui, ó, ele vai de uma barreira, essa raiz, ó. Sai daqui e vai para lá. É a natureza não tentando sustentar, né? No meio do... Aí também com isso vai levando, né? Os nutrientes, né? O fundo vai levando a terra, né? É uma erosão grande profundidade. Que são essas. Começa o quê? Que naturalmente corre água aqui, ó. Certo? Correu a água e a água começou a passar. Passar justamente para esse processo, para esse canto aí, ó. E aí se deixar, ela vai abrindo. Como não tem proteção de solo, né? E a realidade em muitas localidades, não só do município de Icó, mas do Ceará todo, no que diz respeito ao saneamento básico. E isso aqui vai contribuir, né? Contribuir para a poluição do rio, né? Principalmente o rio Salgado, onde a contaminação por material oriundo de esgoto, né, de ocupações humanas, é muito forte. Várias consequências com relação a isso aqui, né, desde a questão da poluição do rio, como também aqui um vetor para o surgimento de outras doenças, né? Insetos, moscas. É um negócio lamentável isso aqui. Outro, né? É o terceiro. O que é que vocês estão vendo? Aí, fala, um passarinho pequeno. Um galo. Qual é esse aí? Ele não é pica-pau não, porque o pica-pau ele é maior. Mas ele parece, tá picando, né? Dá pra dar o... Ô Saldanha, tá pra... que passarinho é esse aí, ó? É bom se não chegar muito perto, olha lá. Vai chegar embora. Perto mesmo. Eu conheço. É porque é novo. É o pica-pau. É o pica-pau? É. Pica-pau mesmo. O velame. Mas aqui ele está contribuindo para a sustentabilidade da atividade apícola. Olha a quantidade de abelha aqui pastando. Olha. A quantidade de abelha pastando. Então, eu não sei se... Provavelmente não tenha um apiário por aqui, mas deve ter enxame natural. A prova está aqui. E a abelha, ela chega até a buscar o seu alimento 1,5 km, né? Então, e aqui você tem todo um ambiente favorável. A água e disponibilidade de pólen próprio e néctar, né? Aqui tem tudo, né? Tem água e tem a florada. Tem a florada. Bem, a gente está aqui iniciando a segunda parte da trilha, né? Revivendo a trilha de 2008, onde nós tivemos a oportunidade de refazer uma trilha ao longo do trecho, compreendendo o encontro do Rio Salgado com o Rio Jaguaribe até a Ponte Piquet Carneiro, onde nós fizemos o trecho do encontro do Rio Salgado até GH2, né? E agora nós estamos iniciando a trilha a partir do GH2, a realidade está sendo revista totalmente diferente daquela de 2008. Agora, algumas coisas continuam, né, de uma maneira mais intensificada. Podemos ver aqui, desse lado, o processo de erosão, demonstrando, né, o quanto a mata ciliar é importante para a preservação das margens. Observe como é que está aquela barreira, ó, sem nenhuma sustentação. E aí isso significa o quê? Que se amanhã ou depois, né, tiver uma enchente como a de 2008, provavelmente essa parte aí vai ser levada.
E essa realidade do processo erosivo, ela é tanto do lado direito como do lado esquerdo. Outra coisa que se observa aqui é a quantidade de plantas aquáticas, né, demonstrando que com certeza deve ter uma concentração muito grande de nitrogênio, que essas plantas elas necessitam de nitrogênio para poder desenvolver. Isso é prejudicial porque essas plantas retiram o oxigênio da água, mas como nós estamos num ambiente de rio, né, isso não chega a ser tão impactante. É preocupante no que diz respeito à questão de sinalizar que está tendo lançamento de dejeto. Nós logo no início verificamos um, né, e a gente vê que aqui por fato de ser uma área próximo a uma comunidade, né, nós conseguimos ver aí o impacto gerado com relação à questão de lixo, né, muito lixo. E outra coisa que se observa, né, é a questão da quantidade de bancos de areia, né, bancos de areia. Essa área aqui é a área de escape, né, era a área de escape. Se não tiver um processo de enchente do rio, naturalmente essa área aqui irá se recuperar, partindo sempre da seguinte sequência, né? Você vê primeiro o surgimento das ervas, logo em seguida os arbustos, né, e subarbustos, e depois as árvores, né, de porte. Né? Só lembrando que nós estamos num bioma biocaatinga, nós não temos árvores de grande porte, mas a tendência natural é ocorrer essa sucessão vegetativa. Fala, Saldanha, fala alguma coisa. Olha, gente, é o seguinte, nós estamos vendo aqui, olha, na beira do Rio Salgado, vendo aqui o grande impacto que aconteceu da erosão por falta da mata ciliar. A gente está encontrando, aqui na pesquisa que estamos fazendo na trilha, uma variedade de vegetação, a oiticica, mas em pequenas quantidades. O juazeiro, nós estamos encontrando a mutamba, nós já encontramos aqui a mariceira, mas tudo em pequenas quantidades. E muitas vezes não é na barreira do rio, onde poderia ajudar a contribuir para diminuir o impacto da erosão. Então, na minha opinião, isso é preciso, logo dentro de pouco tempo, tomar as providências sérias com a reconstituição da mata ciliar, fazendo um replantilho da vegetação nativa que ao longo dos anos existiu à beira do Rio Salgado, para poder realmente diminuir esses impactos, porque os impactos estão sendo muito grandes e se não for tomado providência de fazer replantilho de vegetação daqui, como a mutamba, como a moita do rio, como o calombinho, que realmente contribui muito para diminuir os impactos de erosão, no futuro o Rio Salgado vai ficar aterrado, porque na realidade, quando acontece um processo de grande erosão, aumenta a largura do rio, mas diminui a sua fundura e o problema acaba com as terras produtivas que existem à margem do rio. Então é preciso tomar as providências com urgência e cuidar em fazer o replantilho que está precisando. Realmente existe uma invasão de plantas invasoras que não é aqui da região, como a manjerioba do Pará, que isso precisa ser estudado. Plantas que eu conheço há mais de 30 anos, sendo plantada. E aqui ela está naturalmente em várias partes do rio, né, que não é nativa, né, isso, que nem as outras, que nem a oiticica, que nem o juazeiro, que nem a jaramataia e daí por diante. E também os animais silvestres também, que nós estamos encontrando, não é em grande quantidade. Estamos encontrando variedade assim, mas de pequenas quantidades também, existente, quando antes a quantidade desses animais era muito grande. Dá uma filmada aí. Aqui já começa a tirar, né? Fazer a volta. Não, tem que ser de trás pra frente, só. Isso aqui é o que, assim?
esse inseto aqui? É abelha. Abelha? É. Abelha é isso. Cara. É louco. Carapuá. Ah, sim. Ainda há umas como aqui. Bem, chegamos no final, né? Precisamente 10 horas e 45 minutos, acredito que pareça. Chegamos aqui na altura do BNH, especificamente aqui na área de tratamento do esgoto do município de Icó, onde a gente pode ver ali a lagoa. Bom dia, a lagoa de estabilização do tratamento. Mas o que é que se observa? Né? A realidade que a gente vem verificando desde o início da trilha é o que foi a mesma que foi verificada em 2008, agora com um agravante. Então, como eu estava falando, os impactos são os mesmos, porém agravado. O que é que a gente observa aqui? À medida que nós estamos se aproximando do centro urbano, começamos a ver a ocupação desordenada. Aqui nós temos um dique, o rio está passando logo ali, observa-se a grande concentração de vegetação aquática, a ocupação desordenada, que não era para ter essa ocupação aqui, processo erosivo, tá? E o desmatamento. Você observa que desse lado aqui, o desmatamento está maior do que do outro lado. Tá? Agora vamos caminhar em relação ao município, em relação à área urbana. E a terceira etapa nós iremos fazer da prainha do Salgado até a ponta do Itecaca.